Aquele tem uns asiáticos que faz uns ossos lá. Mano, é muito horrível aquilo, né? Pois é, no começo eu baixei o TikTok horror. Mesmo só pra poder ficar vendo os vídeos lá e tal, vendo o povo fazendo uma dancinha aqui, outra ali. E aí, com pouco aparece o caba pegando uma galinha réa preta, espescoçando, rebolando em riba da tauba e joga um sal, bota na labareda de fogo, tampa, que eu acho que era pra poder abafar a caatinga. E eu digo, isso é um urubu? O cara comendo urubu?